aquele é tudo e nosso talento que já pega o teu evento. Tu também fala um bocadinho com minhas de 4 horas. E também só fala um bocadinho de escola. Até se começou na fé. Boa noite. Bora aqui o choro. Boa noite, minha nome é Emily. Ok, Emily, que mensagem de transmitir para o Clube Nosso Talento e também se ter alguns cozinhas de fada em relação à fé? Bom, sobre o Clube Nosso Talento, na Tchadfish da Serra, eu só continuo a qual para nos mostrar talento que tem não só ali no Rio Negro da Prata, mas também na tropa inteira, em desaterza, uma pequena iniciativa ali, mas eu só consegui tirar mais hoje. Ok, ok, Emily, sua colegas de voz de ferro, se calhar que você está com o na área de floresta. Bom, e para as colegas, o nome das mandinhas de Osraides, e foi muito bom conviver com os nadias dos anos ali, apesar de que eu fui tio, mas para mim, se como um segundo família, e andar ser uma que significa para toda a disciplina, me saúde. E no tamanho que está junto e também na universidade. Ok, porque aqui me fala, já mostra, claro, uma determinação de percurso em termos de liceu, depois de educação pública também sim, na espera, mas também mais longe. Se mandar claro, escola e caminho para o futuro. Então assim, eu também agora falo com o Evelise e falo com o Dorinho também. Praticamente, eu sei que aluno que se frequenta na escola e também gastará. Ora, se quer só fazer escolha, eu sei que está sendo coisa que eu escrevo, mas eu escrevo também só para morrer colega, para morrer assim, que era certo. Mais tarde também tem um problema. Eu passo a palavra para seus colegas, Wilson. Wilson, como é que você escreve? Então, eu começo a ler esse convite que as palavras fazem. E refresco também, é uma iniciativa que nós também hoje. E eu se divulga. Aliás, eu estou na quarentena. De novo, eu passo a palavra para Leonardo. Fala um pouquinho também. Olá, eu estou aqui no Pinto de Comoio. Para perder o seu talento, aquela iniciativa ali. Também no Pinto de Comoio, se eu sentir nada de divulgar. E o seu talento que está perdendo, você tem o seu tempo na divulgar. Por isso que eu estou aqui no Pinto de Comoio, eu senti uma coisa. E de escola, tá? Mary, principalmente, o resultado do esforço, mano. Tá, tchau. Me canso de esforço, tchau. Mas eu não quero que ele dedicar. Se merda, tá, tchau. Sem esforço, tchau. Só me dedica na sala. E tá tendo se merda, sem esforço, tchau. Então, vou fazer uma última pergunta. Por que tem que ser de pequenas? Claro que tem. Leonardo, minha moça, nessa ali, ele vai. Ele é tudo e nosso talento, que já pego o teu evento. Como fica parado, por antes de ser meta. Vamos ver um jogo, um jovem de Tarapol, de gênero hip hop. Se nome é Jean. Se me acabam de falar, se nome da história de música é Jean, voz do futuro. Jean, voz do futuro. Vou ter algumas mensagens para transmitir a tudo e nosso talento antes de começar. Isso é somente testado, como dizer da freestyle. Comparado com as manos, se você não for usar tão simples. Ok, gente, então, dá um tirinho no freestyle. Temos que ter a ver com o clube, nosso talento. Obrigado por ter dado a oportunidade de chorar. O clube, nosso talento, é mais que simples de inventos. É fazer uma esqueça tudo o que é que tem dentro. Para boa aqui e para outra força. É o clube, nosso talento, é mais uma chance para o força. Ok, gente.
freestyle. Gênero do respeito com curiosidade de tenta canta no mundo de gênero, seja funeral, rave, batuque. Mesmo que tenta canta rap, mas ainda estarei em vício pouco com o refrão, então vou ter que cantar reggae. Ainda vou ter que cantar zouk, minha mãe, outro dia, que sempre está namorando, vai cantar que dá. Agora eu vou fazer, estarei aqui com ele. Bom, Jerry, que está ali conosco, DJ. Luta contra cubo participação e também cubo animação.